vontade, qualquer uma. Bate um pouquinho mais forte, por favor. Ok. Adicionar parada. Aí dá certo. Daí dá. Uhum. Só eu pegar um outro ganchinho. Destino. Morano. Isso. Aí você coloca o outro destino, que no caso é pra voltar pra cá, que você falou? Daí eu vou voltar pra aquele destino final. Isso. Aí você coloca esse destino final. Você vai ter 5 minutos de tolerância. É porque eu te peguei? Era mais pra trás, né? Não lembro agora. Acho que é mais pra trás, né? Que eu tive que dar uma quadra mais pra trás, né? Eu te peguei lá no ponto de ônibus. Vai dar certo. Vou voltar lá no Erval. Certo. Então.
e pegavam caminhões que estavam passando ali, carregando gado e matavam as vacas ali e esquartejavam para se alimentar. Neste site, nesta semana que se encerrou, basicamente foram sites para informar doenças alcoólicas. E logo, e algo que eu também, mas não, ele não foi o principal. Então, não se sabe exatamente, há muita dúvida sobre qual que é o cerne real deste tipo de sites que estão ocorrendo. São grupos que estão aproveitando essa tensão toda, enfim, não está muito claro. Mais um alerta para os turistas. Esse tipo de coisas não ocorre em áreas turísticas. Pelo menos até o momento nunca ocorreram. Mas sempre ocorrem nos bairros mais pobres. É como se fosse no Rio de Janeiro, não ia ocorrer uma coisa assim em Leblon, Copacabana, mas sim poderia acontecer em áreas mais longe do setor turístico. Então, em Buenos Aires, o precedente, friso, o precedente até agora, não.